A paz do Senhor, meus irmãos. The peace of the Lord. Quantos estão felizes com Jesus? How many are joyful with Christ? Diga amém. Amen. Quantos já sentiram a presença do Senhor? How many have felt the presence of the Lord? Quantos já sentiram a presença do Senhor? How many of you have felt the presence of the Lord? Estamos ainda num clima de ações de graças. We are in a climate of thanksgiving. E por isso estamos felizes. And this is why we're joyful. Que o Senhor tem feito grandes coisas por nós. For the Lord has done great things for us. E voltar à sua casa. And to come back to his house. É uma alegria enorme. Is a great joy. É ou não é? Isn't it? Estar aqui com saúde. To be here with health. Bem vestidos. Well dressed. Já alimentados. Well fed. Vendo nossos irmãos e irmãs. Seeing our brothers and sisters. Neste lugar maravilhoso. This is a wonderful place. Que darei eu ao Senhor? What will I give to the Lord? Por tantos benefícios. For so many benefits. O que nós podemos fazer em retorno? What can we do in return? É entregar nossa vida a Ele. Give our lives to Him. Em louvor e adoração. In worship and adoration. Louvado seja o nome do Senhor. Blessed be the name of the Lord. Você trouxe sua Bíblia? Have you brought your Bible? Amém. Amen. Vamos ler a palavra do Senhor. Let's read the word of the Lord. Quero te convidar a abrir no Evangelho de Mateus. I'd like to, for you to open to the book of Matthew, the Gospel of Matthew. Capítulo 14. Chapter 14. A partir do versículo 22. Beginning on verse 22. Mateus 14. Matthew 14. Versículo 22. Verse 22. Deus tem uma palavra aos nossos corações. The Lord has a word for our hearts today. Nos diz a palavra do Senhor. This is what the word of the Lord says to us. E logo ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para outra banda enquanto despedia a multidão. Immediately Jesus made his disciples get into the boat and go before him to the other side while he sent the multitudes away. E despedida a multidão subiu ao monte para orar à parte. E chegada já a tarde, estava ali só. And when he had sent the multitudes away, he went up on a mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. E o barco estava já no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Mas à quarta vigília da noite, dirigiu-se Jesus para eles, caminhando por cima do mar. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. E os discípulos, vendo-o caminhar sobre o mar, assustaram-se, dizendo, é um fantasma, e gritaram com medo. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, it's a ghost, and they cried out for fear. Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo, tende bom ânimo, sou eu, não temais. But immediately Jesus spoke to them, saying, be of good cheer, it is I, do not be afraid. Respondendo-lhe, Pedro disse, Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. And Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. E ele disse, vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus. So he said, come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Mas sentindo o vento forte, teve medo. E começando a ir para o fundo, clamou, dizendo, Senhor, salva-me. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid. And beginning to sink, he cried out, saying, Lord, save me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou e disse-lhe, homem de pequena fé, por que duvidaste? And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, oh, you little faith, why do you doubt? E quando subiram para o barco, acalmou o vento. And when they got into the boat, the wind ceased. Então aproximaram-se os que estavam no barco e adoraram-no, dizendo, és verdadeiramente o Filho de Deus. Then those who were in the boat came and worshipped him, saying, truly, you are the Son of God.
Nosso Deus e Pai, te louvamos por tua palavra. Our Lord and Father, we worship you for your word. Fale com os nossos corações. Speak to our hearts. Mais uma vez. Once again. Precisamos ouvir a sua voz, we Pai. Need to hear your voice, Father. Toque em nós nesta manhã. Touch us this morning. Em nome de Jesus. In Jesus name. Amém. Amen. Pode tomar seu assento. You may be seated. Meus irmãos, é interessante que Deus permite situações em nossas vidas. Brothers, it's very interesting that the Lord allows situations to happen in our lives. Para se revelar a nós. To reveal himself to us. Para revelar o seu caráter a nós. To reveal his character. Mostrar o seu amor. Show his love. Mostrar o seu poder. Show his power. Mostrar o seu controle sobre todas as coisas. Show his control over all things. E com os discípulos não foi diferente. And with the disciples it wasn't any different. Um episódio anterior a este. An episode before this one. Jesus já havia demonstrado o seu poder. Jesus had demonstrated his power. Multiplicando pães e peixes. Multiplying bread and fish. Poucos pães e poucos peixes. Little bread and little fish. Jesus multiplicou para uma multidão. Christ multiplied it to a multitude. Mostrando que o pouco com Jesus, showing that with the little with Jesus, pode se tornar muito. May become many, much. E agora ele está se revelando mais uma vez. And once again he's revealing himself. Depois deste milagre da multiplicação, after this miracle of multiplication, ele permite uma nova prova para os seus discípulos. He allows another proof to his disciples. Ele permite uma experiência nova. He allows a new experience. Porque boa parte da vida cristã, because a good part of the life, Christian life, ou melhor dizendo, toda a nossa vida aqui nessa terra, or better saying, all of our lives here on this earth, consiste em conhecer ao Senhor. It consists in knowing the Lord. E continuar conhecendo quem é o Senhor. And to continue knowing who the Lord is. Aliás, o profeta do Antigo Testamento chamado Oseias, the prophet Hosea in the Old Testament, capítulo 6, versículo 3, chapter 6, verse 3. Ele diz para nós conhecermos ao Senhor. He says that we should know the Lord. E prosseguirmos em conhecer ao Senhor. And to proceed with knowing the Lord. Sempre há mais de conhecer ao Senhor. There's always more to know about the Lord. Sempre há mais para conhecermos sobre o seu caráter. There's always more to know about his character. Sempre há mais para conhecer do seu poder. Always more to know about his power. Nunca vamos esgotarmos o nosso conhecimento do Senhor. We're never going to end knowing the Lord. E o Senhor permite então experiências em nossas vidas. So the Lord allows experiences in our lives, para conhecê-lo, so that we may know him, para conhecer o seu amor, to know his love. E nós podemos ver, and we can see, que Jesus atesta isso, that Jesus testifies of em João capítulo 17, in John chapter 17, versículo 3, verse 3, ele diz que a vida eterna é esta, he says that the eternal life is this, que conheçam a ti como único Deus, that they know you as one God, e a seu filho, and your son, a quem enviaste. And who you have sent. Isso consiste a vida eterna. And this consists of eternal life. Em conhecer ao Senhor. To know the Lord. E conhecer o seu filho. To know his son. Pedro vai também colaborar com essa ideia. I'm sorry. Pedro. Oh, Peter will also contribute to this idea. Em sua segunda carta, capítulo 1. In his second letter, chapter 1. Versículo 2. Verse 2. Ele vai dizer assim: graça e paz sejam multiplicadas. He'll say, grace and peace be multiplied. Como? How? No pleno conhecimento de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador. In the full knowledge of Jesus Christ, our Savior. Você quer graça? Do you want grace? Você quer paz? You want peace? Busque conhecer ao Senhor. Seek to know the Lord. E a seu filho. And his son. Assim, this way, a graça e a paz serão multiplicadas na sua vida. Grace and peace will be multiplied. Não tem outro caminho. There's no other way. E Deus quer se revelar cada vez mais a nós. And God wants to reveal himself more. Você que more já to tem us. Um tempo de fé cristã, you that have been faithful for já a while, tem tido experiências com o Senhor. That have had experiences with the desde Lord. Desde o momento que você aceitou a Jesus como seu Salvador. From the day you accepted Christ from, sabe, as your Savior. 2 anos atrás. Maybe a couple of years ago. 5 anos atrás. 5 years ago. 10. 10 years ago, 20, 20, 30, 30, não importa o tempo. It doesn't matter the time. Deus quer que você o conheça ainda mais. God wants you to know him even more. Que você experimente mais do seu poder, that you experience da sua power, graça, his grace, do seu amor. His e love. Nesta manhã, mais uma vez, and once again this ele morning, te trouxe neste lugar, he has brought you into this porque place, ele quer que você o conheça um pouco mais. He wants you to know him even more. Ele quer, mais uma vez, se revelar um pouco mais he a wants você. To reveal once more to you this morning. E derramar do seu poder sobre você. And pour of his love. Você in está your aberto para isso? Are you open to this? Você deseja conhecer esse Deus? Seek to, de fato, to know him?
com a sua alma, com o seu coração, with your heart, mais do que qualquer coisa neste mundo. More than anything else in this world, se é conhecimento de Deus, if it is knowledge of God, Ele vai se revelar a você. He will reveal to you. E nos diz então nesta história, and this is what the story tells us, que Jesus despede os seus discípulos, that the Lord lets his disciples go, e ele fica sozinho para orar. And he stays by himself to pray. Depois de um grande milagre da multiplicação, after a great miracle of multiplication, ele fica sozinho, he stays para orar. By himself to pray. Depois de uma grande vitória, after a great victory, sozinho, alone, para orar. To pray. Como é importante isso, meus irmãos. Oh, how important this is, brothers and sisters. Não apenas buscarmos ao Senhor, not only to seek the Lord, quando estamos no deserto, in the desert, quando precisamos de algo, when we need something, que parece até mais natural buscarmos ao Senhor, it seems like more natural to seek the mas Lord buscarmos ao Senhor, but to seek the Lord, depois de uma grande bênção, after a great blessing, buscarmos ao Senhor, to seek the Lord, depois de uma grande vitória, after a great victory. E Jesus estava aqui buscando ao Senhor, and the Lord was seeking, depois de um grande milagre, the Father, after a miracle, a great miracle. Abraão uma vez ouviu uma voz. Abraham once heard a voice. Ouviu a voz do Senhor dizendo, the voice of the Lord saying, Abraão, Abraham, eu vou te abençoar muito. I'm going to bless you in eu vou multiplicar sua descendência. I'm going to multiply your descendants. Eu vou te dar essa terra. I'm going to give you this earth. Você será grande. You'll be great. E disse que Abraão então erigiu um altar ao Senhor. And it says that Abraham built an altar to the Lord. Buscou ao Senhor. He sought the Lord. Mas um tempo depois, but a time after, aquela mesma voz que disse que ia abençoar Abraão, that same voice that said that he was going to bless Abraham, disse para Abraão, Abraão, said to Abraham, eu quero que você sacrifique seu filho. To sacrifice your son. E Abraão entendeu que era a mesma voz. And Abraham understood that it was the same voice. A mesma voz que prometeu a bênção. The same voice that promised the blessing. É a voz que agora está lhe pedindo sacrifício. It's the same voice that is asking for sacrifice. Sabe qual é o problema de muitos? You know that what the problem of many. Muitos só querem ouvir a voz da bênção. Many want just the blessing. Mas não querem ouvir a voz para ir para o sacrifício. They don't want the voice for sacrifice. Mas Abraão sabia que era a mesma but voz. Abraham knew it was the same voice. Muitos só querem ouvir a voz da vitória. Many just want the voice of mas não querem ouvir a voz da rendição. But they don't want the voice to não querem ouvir a voz da ir para o joelho. To go to your knees. Não querem ouvir a voz de ficar sozinho depois da vitória. They don't want the voice that tells you to stay by yourself. Mas eu quero te convidar nesta manhã. But I want to invite you this se você está tendo vitória na sua if you vida. Have victory in your life, glória a Deus por isso. Glory to God mas for continue this, buscando ao Senhor. But keep seeking the Lord. Se Jesus, que era Jesus, buscou o Senhor. If Jesus, who, that was Jesus, imagine nós Father, se não precisamos buscá-los. Imagine us, don't we need, mesmo depois das bênçãos. Even after the blessings, precisamos exercitar a nossa fé. We need to exercise our faith. Seja no deserto. In the midst of the wilderness or ou desert, seja, no meio das vitórias. Or in the midst of continuar buscando. To continue to através seek da oração. Through prayer. Precisamos exercitar a nossa we fé. We need to exercise our faith. Disse que uma jovem chegou a um pastor. He said that a young woman came to a pastor. Era uma jovem atleta. A young athlete. Muito bem sucedida. Very well succeeded. Nos esportes. In sports. Mas ela estava frustrada com a sua vida espiritual. But she was frustrated in her spiritual life. Que não estava sendo produtiva. She wasn't being productive. E ela chegou ao pastor. And she came to the pastor para conversar com ele. To speak to that pastor. E aquele pastor perguntou a ela. And that pastor asked her, quantas vezes você pratica o seu esporte por semana? How many times do you practice your sports? Ela falou sete dias por semana. 7 days a week she responded. Por quanto tempo por dia você pratica? Through how long each day do you practice it? Por uma hora pelo menos. At least for an hour. E deixa eu te fazer outra pergunta então, jovem. Let me ask you another question, young lady. Quantas vezes por semana você ora sozinha? How many times do you pray alone? Algumas vezes. Sometimes. E por quanto tempo, jovem? For how long? Ela disse 10 minutos no máximo. Approximately 10 minutes. Então ele faz uma outra pergunta. And he asks another question. Você acha que teria sucesso nos esportes dando o mesmo tempo que você gasta na oração? Would you be successful in sport if you spent the same amount of time ela practicing? Disse, com certeza não. Of course not, she said. E ele falou então como você espera ter uma vida cristã vitoriosa gastando este tempo com oração? How do you expect to have a victorious Christian life? E diz que aquela jovem mudou.
And it says that she e ela começou a buscar ao Senhor. E logo ela testemunhou que a sua vida espiritual começou a ser produtiva. Porque não tem segredo, meus irmãos. É estar sozinho com o Senhor. Para ter direção do seu Santo Espírito. E Jesus ficou ali. Despediu a multidão. Ordenou seus discípulos que fossem. Mas ficou com o Pai. Sabia que era importante estar com o Pai. It is important to stay with the Father. E os discípulos estavam no meio do mar. So the disciples were in the middle of the sea. Sendo açoitados pelas ondas. Being splashed by the waves. No meio de uma tempestade. In the midst of a storm. Mas não foi Jesus que pediu para eles irem? But wasn't it Jesus that told them to go? Aliás, Jesus ordenou que eles fossem para o meio do mar. He ordered them to go to the middle of the sea. Mas nós precisamos entender, meus irmãos, we need to understand, brothers que nós sisters, às vezes passamos por dois tipos de lutas. We go to two types of problems. Algumas or lutas troubles. Nós entramos por nossos próprios erros. Many of these fights we go in the middle of our mistakes. Consequências de nossos atos. Consequences of our acts. Em 1 Pedro 4:15. 1 Peter 4:15. Nos diz assim: não sofra, porém. It says, do not suffer. Nenhum de vós. Any of you, como assassino, as murderers, ladrão, thieves, malfeitor, evil doers, ou que se intromete em negócios de outrem, that go into other people's troubles or ou issues. Seja, ele está dizendo, não venha sofrer as consequências, don't suffer consequences de seus maus atos, of your bad acts, das suas atitudes erradas, of your wrongdoings, porque você attitudes vai passar por prova por causa disso. Because you'll go through troubles. Lembra do rei Saul? Remember King Saul? Começou a desobedecer, started disobeying, conscientemente, with conscience, e começou a pagar por os seus atos. He started paying for his acts. Não era uma luta que Deus queria que ele passasse. It wasn't a fight that God mas pela desobediência passou por ela. Disobedience, he went through them. Começou a se intrometer nos negócios do profeta. He started doing the things of the prophet, do sacerdote. Of the priest, coisas que não eram para ele fazer. Things that he wasn't supposed to be doing. Desobedeceu a lei do he Senhor. Pagou as consequências. God, paid the consequences. Tem lutas que nós estamos nela. There are fights that we're in consequência them. De nossos atos. Consequences of our acts. Sim. Yes. Mas mesmo assim, Deus é misericordioso time, para nos tirar God dessas lutas, porque fights, não tem pecado que Ele não perdoa, e não tem erro que Ele não restaura, não tem tropeço que Ele não nos levanta. No mas tem um segundo tipo de luta, but meu irmão, a type of troubles, que é a luta que, mesmo seguindo as ordens do Senhor, even if we God's laws or, Deus permite uma prova em nossas vidas. He to come to our lives. Veja. Look, esses discípulos foram ordenados a entrar naquele mar. These disciples were ordered to go into that boat. Jesus falou para eles: vão para o barco e atravessem o lago. Jesus said, go into that boat and go across the sea. E o que acontece com eles? And what happens primeira to them? Coisa, first vento thing, contrário. Wind, contrary wind comes to podemos them. Estar no centro da vontade de Deus. We may be in the God's center e as coisas começarem a dar ao will, contrário. But things go against us. Podemos estar seguindo as ordens do Senhor. We may be following God's orders, e as coisas virem ao contrário à nossa vida. And things come contrary virem to our lives, contra a nossa vida. Come against our lives. Não quer dizer que estamos desobedecendo. It doesn't mean that we're não quer dizer que estamos fora da vontade do Senhor. It doesn't mean that we're out of His will. É que Deus está nos provando. It is that God is proving us. Mas fique tranquilo. But be tranquil. Quem sabe hoje você está aqui. Maybe you're here today. Você está obedecendo. You're being obedient. Você está na vontade do Senhor. You're being His will, e tem um vento contrário à sua vida. Fique tranquilo. Be tranquil. Deus está permitindo isso. He's allowing mais cedo ou mais tarde. Sooner or later, Ele vai se revelar na tua vida. He will reveal in your life. Ele vai acalmar essa tempestade. He will calm down this se Ele ordenou, storm. If he ordered you, Ele vai cuidar da sua vida. He will keep you. Ele vai fazer que você chegue do outro lado. He will make that you go across the sea. O vento era contrário. The wind was contrary. Mesmo seguindo as ordens do Senhor. Even following God's orders. Tem gente que acha que se estiver seguindo tudo corretamente o que Deus diz, there are people that think that if you're doing everything God says, nós não teremos lutas. We won't have any troubles or fights. Isso é engano. This is wrong. Moisés foi ordenado por Deus, meus irmãos. Moses was ordered by God. Vai lá libertar o meu povo. Go free our people, my people. Sim, Senhor, eu vou. Yes, Lord, I will. Primeira coisa que ele tem. First thing that he resistência has, de Faraó. Resistance from Pharaoh. Mas Deus dá ainda a libertação. But God gives them
ele concede milagres. He frees them, he concedes miracles. Pragas. Plagues. E ele leva o povo para o deserto. And he takes the people to the desert. Abre o Mar Vermelho. The Red Sea opens. Coisas poderosas, meus irmãos. Powerful things happen, brothers. Deus estava com Moisés. God was with Moses. Deus ordenando os passos de Moisés. He ordered Moses' Mas steps. Após o Mar Vermelho, a abertura do mar. But after the sea, the Red Sea opening. Moisés, ele entoa um cântico ao Senhor. Moses sings a song to the Lord. Miriam dança ao Senhor. Miriam dances to the Lord. Mas em Êxodo capítulo 16, in Exodus 16, assim que eles chegam no deserto, as soon as they get to the wilderness, o que acontece? What happens? O povo começa a murmurar. The people start to murmur. Vento contrário. Contrary wind. Mas não foi Deus que me ordenou? Wasn't it God that não foi Deus que pediu para ouvir aqui? Wasn't God that e o povo começa here? A reclamar. So the people start to complain. Ah, por que não nos deixou lá no Egito? Why didn't you leave us in Egypt? Onde podíamos comer fartamente. Where we could eat more than enough. Tínhamos carnes nas panelas. We had meat in our sempre o povo atrás de carne. People always behind me. Tínhamos tantas coisas. We had so many things. Por que não nos deixou então para morrer no deserto de uma vez? Why didn't allow us to stay? Ou melhor, por que nos trouxe aqui para morrer no Why deserto? Did he bring us to the wilderness? Podia to nos die. Deixado lá. He could have left us. Estava bem melhor e agora? It was so much better. Eu acho que Moisés pensou por um momento. So at this moment, mas não foi Deus que me ordenou? Wasn't it God that ordered? Agora o povo me resistindo. Now the people are resisting. Mas Deus falou: fique tranquilo, Moisés. And then God said to Moses, eu estou com a tua vida. I'm with you, Moses. Eu ainda vou ser glorificado na tua vida. I will be glorified in e o povo your life. Vai ver que tem Deus em Israel. And the people will see that there's Deus a God concede in Israel. Um milagre. And God gives that e dá alimento ao povo. And gives us, e dá gives água ao povo. Food and water. Meus irmãos, brothers, é muito melhor estar no centro da vontade de Deus. It is much better to be in the center of God's will. Com lutas. With fights. Do que viver tranquilo fora dela. Than be tranquil outside his will. Vou repetir. I'm gonna repeat. É melhor viver no centro da vontade de Deus. It is better to be in the center of God's will. Com lutas. With fights. Do que viver tranquilo. Than to live fora da vontade de Deus. Outside his will. Quantos estão no centro da vontade de Deus? How many are in the center of God's will? Quantos desejam permanecer no centro da vontade de Deus? Quantos querem permanecer no centro da vontade? How many want to stay in the center of his will? Mas enquanto você está na prova, meus irmãos. But meantime, when in times of trouble, Jesus está orando e intercedendo por você. Jesus is praying, interceding for you. Porque diz que ele estava orando enquanto os discípulos estavam no meio daquele mar. Because it says that he was praying in time when they were in the center of that sea. E eu creio sea. Que Jesus estava intercedendo por eles. And I believe he was interceding for them. Porque nos diz a Bíblia que Jesus é um sumo sacerdote que se compadece por nós. The Bible says that Christ is the high priest that has compassion for us. Muitas pessoas não se compadecem de você. Many people don't have any compassion for you. Eles têm até alguma empatia. They have empathy. Mas não, de fato, uma compaixão. Not a compassion. Não muitas pessoas se compadecem nas nossas lutas. Not many people have compassion. De fato. It's a fact. Mas a Bíblia diz Bible que tem um sumo sacerdote there's a great, a high priest que não seja capaz de não compadecer-se das nossas fraquezas. That is not able to have compassion for our mas weaknesses. Temos o sacerdote supremo que a nossa semelhança we have a high priest that is our semblance, foi tentado em todas as formas, was tempted in all ways, porém sem pecado. But without any sin. Portanto, cheguemos-nos à sua presença, so let's go into his presence, confiadamente, with confidence, para encontrarmos misericórdia so that we may find e poder, mercy, power, socorro rescue, em momento in moments, oportuno. Of opportunity. O sumo sacerdote do Antigo Testamento, the high priest in the Old Testament, ele Testament, se compadecia do povo. He had compassion for the people. Uma vez por ano, once a year, levando a Deus bringing to God, os pecados esperando o perdão. The sins waiting for forgiveness. Mas o sumo sacerdote Jesus, but the high priest, Jesus se compadece Christ, diariamente das suas lutas. Of our lives each day. Ele não está indiferente. He's not indifferent. Ele está intercedendo He's por sua vida diante do Pai. Before the Father for your life. Esse é o sumo sacerdote que nós temos. This is the high priest that we have. Então ele se compadecia
So he had compassion. E ele orava por seus discípulos. And he prayed for his disciples. Quem sabe para animá-los na fé. Maybe to help them in their faith. Para que Deus animassem eles na fé. Asking the Father to help them with their faith. E assim ele faz com as nossas vidas. And this is what he does with our lives. Ele está intercedendo por a tua fé. He intercedes for your faith. Para que ela se fortaleça. So that it may be dia após dia. Each day. Ele não só vê a sua luta. He doesn't just see your mas fight, ele intercede por você. He intercedes for you. Mas ele não só vê a sua he luta. He doesn't just see your fight. Ele não só intercede por você. He doesn't just intercede for mas a Bíblia diz que ele se aproxima de but nós. The Bible says that he gets close to us. Sim, no Evangelho de Marcos. Yes, in the Gospel of Mark. Nessa mesma passagem, in the same passage, diz que ele via says that he que saw eles estavam lutando contra that a tempestade. They were fighting against the mas ele decidiu se aproximar deles. And it says that he decided to get closer a revelação de Deus conosco é progressiva. The revelation of God with us is progressive. Ele vê, he sees it, ele intercede, he intercedes, mas ele se aproxima. But he gets closer. Isso faz parte do caráter de Deus. This is the part se aproximar his character, to get close to his children. Desde o Jardim do Éden, from the beginning in a gente Eden, vê que Adão e Eva estavam lá. We see that Adam and Eve were there. E Deus se aproximava daquele primeiro casal. And God would get close to that. Ele queria ter comunhão com eles. He would have fellowship with e na virada do dia, and in the turning of the ele day, sempre procurava o casal. He would seek that couple. Faz parte do caráter dele. It's part of his character. Se aproximar de nós. To get close louvado to us. Seja o Senhor por praise isso. Be to the name porque of the se dependêssemos Lord, de nós, dependent on us, estaríamos muito longe. We would be so far away. Mas como Ele quer se aproximar, but because he wants to get close, podemos encontrar socorro, we can find rescue, misericórdia. Mercy. Jesus diz a palavra do Senhor que em Lucas says, capítulo 7, in Luke 7, havia uma viúva there was a widow que perdeu seu único filho that lost her only son numa cidade chamada Nain. In a city called Nain. E nos diz que Jesus viu aquele cortejo fúnebre. And it says that Jesus saw that funeral procession. E eles estavam vindo com aquele caixão. And they were coming with that coffin. E Jesus viu aquela cena triste. And Jesus saw that mas Jesus sad não ficou scene. Apenas observando. But he wasn't just observing. Ah, que pena. Oh, so morreu o único filho da viúva. That only child has mas a Bíblia passed, nos garante but the Bible guarantees que Jesus foi até aquele. That Jesus went to Jesus that funeral. Foi até aquele cortejo. Jesus went to that procession. E nos diz que ele tocou naquele caixão. And it says that he touched the dead e o filho ressuscitou. And that young man resurrected. Ele se aproxima de você. He comes close to ah, ele se aproxima na tua luta. He gets close ele to se aproxima de você no teu deserto. He gets close to ele you quer in fazer wilderness. Isso. He wants to ele do deseja this. Aproximar de você he hoje. Desires to get close to you today. Você veio no lugar certo. You came to the right porque place. Ele quer chegar perto. Because he wants to get close. E fazer que você sinta a presença and dele. Do that you so that you feel his presence. E Jesus então chega àqueles discípulos. So Jesus Christ gets to those disciples. No meio do mar. In the midst of the sea. E ele diz, sou eu. And he says, it is I. Ego eimi, no grego. Ego eimi. Ego eimi. Ego eimi. Não sei se a pronúncia é certa. I'm not sure if I'm pronouncing it mas correctly. Mas ele diz, ego eimi. But it says, ego eimi traduzido, in the Greek. Sou eu. Translated, it is I. Mas aqueles discípulos. But that, those disciples. Conhecedores do Torá. Knowing the Torah. Eles lembraram they, remembered que aquele sou eu que Jesus disse that it is I that Jesus said, foi o mesmo sou eu it was the same it is I que Deus falou para Moisés that God said to Moses, em Êxodo 3:14. Exodus 3:14. Quando Moisés when Moses, diante daquele daquela momento sobrenatural before that supernatural moment onde a sarça não se consumia Moses saw that burning bush ou seja mostrando que Deus é aquele que tem o poder sobre a natureza showing that God has power over nature e Deus falou que o nome dele era sou eu and he said that his name was I am a mesma tradução para o grego the same translation to the Greek foi utilizada agora por Jesus. Was used by Jesus. Jesus estava dizendo para ele. Jesus was saying to them, aquele mesmo Deus that same God, que tem controle sobre a natureza that has power over nature, que não permitiu uma sarça se consumir that didn't allow a bush, a burning bush eu sou o mesmo Yahvé. I am the same Yahvé. Nós somos um. We are one. E ele disse, sou eu. And he said, it is I. Não temas. Do not fear. Porque eu sou o mesmo because I am the same com
controlo a natureza. That controls nature. E logo ficou claro que Jesus se declarava Deus. That Jesus declared himself com God, os mesmos poderes sobre a natureza. With the same power of, demonstrados over nature, por Yahvé para Moisés. Demonstrated by Yahvé, to Moses. E Pedro diz então. And Peter says then, se és tu, if it is you, manda-me ir ter contigo. Tell me to go before you. E Pedro vai, and Peter goes, e ele começa a andar sobre as águas. And he starts walking above waters. Que história tremenda! What a wonderful andar story sobre as águas. To walk above waters. Quem gostaria de fazer isso, andar sobre as águas? Who want to do the same que experiência, thing? Não é? What an experience, andar right? Sobre as águas. To walk above porque Jesus waters? Falou, vem. Because Jesus said, come. Mas na versão Almeida e atualizada. In the Almeida atualizada. Atualizada. Updated. Updated. New King James. New King James. Ele vai dizer assim. It says. Reparando. Repairing. A força do vento. The strength of the wind. Começou a afundar. He started to sink. Reparando. Noticing. Noticing. A força do vento. The strength of that wind. Ele começou a afundar. He started to sink. Jesus tinha acabado de dizer para ele so Jesus had just que ele era o mesmo Yahvé que tinha força sobre a natureza e que era para ele não temer. And that he should not fear. E o que Pedro faz? And what does Peter do? Começa a temer. He starts to fear. E afundar. And starts to sink. Faz exatamente he does exactly o contrário. The opposite. Jesus chega, eu sou o Deus sobre a natureza. Jesus comes and says, I am the God above nature. Não temas. Do not fear. Pedro não acredita, de fato. Peter doesn't believe. E agora começa. And now it starts. A temer. To fear. Nós somos igualzinhos, Pedro. We are very similar to Peter. Deus já se revelou para nós. God has revealed himself to us. Deus já falou que ele tem controle, que ele controla de tudo. He says that he has control over everything. Você já teve experiência com o Senhor. You've had experiences with God. Mas surge uma nova prova. But a new trouble comes. O que nós fazemos? And what we do? Começamos a temer. We start to fear. E Deus fala mais uma vez com a gente. And God says once again to us. Eu sou Deus que já cuidei de você. The God that has taken care of you. Já fiz milagres por você. I have done miracles for you. Eu controlo o mundo. I control the world. Não temas. Do not fear. Mas nós fazemos o quê? But what do we do? Tememos. We fear. Não tememos? Don't we fear? Iguaizinhos a Pedro. Exactly like Peter. Quem sabe você entrou aqui nesta manhã. Maybe you came here this morning. E você já teve experiências com o Senhor. And you've had experiences. Você já viu God. O poder dele. You've seen his mas power. Você está em uma nova prova. But you're in ou uma new prova battle. Antiga. Or an old e você battle. Está temendo. But you're fearing. Você está cantando. You're singing. Mas você está temendo but por dentro. But you're singing, but you're fearing. Deixa eu te inside. Falar. Let me say, o eu something. Sou está aqui the great I am mais uma here. Vez once again. E ele está falando eu sou o mesmo Yahvé saying, que me revelei a Moisés that was with Moses, que me revelei aos discípulos that to the eu não mudei I haven't changed. O meu poder não enfraqueceu my power hasn't weakened. Fique tranquilo be tranquil. O eu sou está aqui the great I am is here. O ego em está aqui the ego em is here. Por que nós tememos tanto? Why do we fear so much? Sabe porque eu aprendo? What, do you know what I learn? Que a firmeza de nossos pés that the firmness of our feet vai de acordo com o foco de nossos olhos. Is in accordance with the focus of our eyes. A firmeza de nossos pés the firmness of our feet vai de acordo com o foco de nossos olhos. It goes with the focus of our eyes. Enquanto Pedro estava olhando para Jesus, while he was looking at Christ, caminhando sobre águas, he was walking above water. Olha, meus irmãos, look, brothers enquanto and sisters, teu foco está em Jesus, when your focus is você vai in caminhar Christ, sobre a tempestade. You will walk above storms. Você vai caminhar sobre you a will luta. Walk above sobre a luta, fights, troubles, sobre as batalhas, through the troubles, enquanto teu foco for em Jesus, when your focus is in Jesus, você vai andar you will walk no sobrenatural. In the supernatural. Você crê assim? Do you believe você in vai this? Andar. You will walk. Yes, yes. Yes. Mas se nós tirarmos o nosso foco but if we take our focus e começarmos Jesus, a olhar para os problemas, and we start looking at our troubles, olhar para a igreja, looking at the church, olhar para o governo, look at the government, para a guerra, to the para war, o dólar, para o Brasil, to Brazil, como podemos começar a afundar. We will start to sink. Yes. Eu ouvi a história de um pastor, I heard the story of a pastor que ele disse que conversava com um amigo dele that he spoke to a friend, que era ex-piloto
comercial. An ex-commercial pilot. Mas que agora ele havia decidido comprar o seu próprio avião pequeno, desses that, aviões pequenos. That had now decided to buy his own small plane. E aquele pastor estava preocupado com seu amigo. And that pastor was worried about his friend. Não, mas não é muito perigoso esses aviões pequenos, muitos acidentes? Aren't these small planes very dangerous, many accidents? E ele disse, não é verdade. And he said, no, it isn't true at all. Não é verdade. Isso se dá por causa do erro de pilotos. This is because of the error of the pilots. Nós podemos às vezes ver muitos acidentes. We may see many accidents. Porque eles não confiam nos instrumentos dos painéis. Because they don't trust in the equipment that they have. The panel. In the panel. E eles começam então a olhar outras coisas. So they start looking at other things. Eles começam a voar baseado em seus sentimentos. They start flying based on their, do que eles veem para fora. Then what they see out there. Eles começam a fazer manobras arriscadas. They start to do, risky maneuvers. Mas o avião pequeno não é mais perigoso do que um grande. But a small plane is not more dangerous. Se eles focassem no painel de controle, if they focused on the e nos sinalizadores, and those signals, não teria tantos acidentes. There wouldn't be many troubles, many igual accidents. A nós, se nós focarmos a nossa mente no nosso painel de controle, if we focus on our panel, control panel, nos sinalizadores, in our signalers, nós sofreríamos mesmo, menos. We would suffer less. Nós não afundaríamos tanto. We wouldn't sink as much. O problema é que queremos dar uma olhada aqui. The problem is that we want to look here. E uma olhada em nós mesmos. And to ourselves. Uma olhada aqui. Here, e uma olhada lá fora. And looking out there. Mas Deus está falando, olhe para a minha palavra. The Lord is saying, look at my word. Olhe para o meu painel de controle. Look at my control você panel, não vai afundar. And you will not o seu sink. Avião não vai cair. Your airplane will not fall. Coloque seus olhos em mim. Put your eyes in me, myself. Creia em mim. Believe in me. Se crêssemos em Deus mais, if we believed more in sofreríamos Christ, menos. You would suffer less. Afundaríamos menos. You would sink less. Mas porque afundamos? We, porque nossos sink, olhos vão por toda a parte. Our eyes are all mas eu quero place. Convidar você nesta manhã. Invite you vamos this voltar morning. Nosso foco em Cristo. Let's focus to Christ. Tem tantas vozes lá fora. There are so many voices out tantos there. Querendo arrematar os teus olhos. Many that want your eyes. Mas Deus está chamando a nossa atenção mais uma vez nesta manhã. But God is telling us this olha para mim. Again. Look at me. Olha para cima. Look você up. Não vai afundar. You will not sink. Louvado seja o nome do Senhor. Blessed be the name of the Lord. E diz que Pedro então saiu do barco. And it says that Peter left that boat. E começou a andar. It started walking. Meus irmãos. Brothers, às vezes nós temos fé para sair do barco. Many times we have the faith to leave our boats. Mas nós não temos fé para continuar na prova. But we don't have faith to continue in that proof, in that às vezes trouble. Temos fé no início da prova. We have faith in the beginning. Mas não para continuar. But not to continue. Porque o início é sempre bom. Because the beginning is always easy. O início de projeto. A beginning of a project. O início de ministério. A beginning of a ministry. O início de casamento. Beginning of a marriage. É sempre bom. It is always good. Ou não é? Isn't it? O começo das coisas. The beginning of all things. O início é muito bom. The beginning is really todo mundo está animado. Everyone tá is com fé. É um novo projeto. Faith. É um novo culto. A new project, vamos new service. Mas o meio também pode, o quer dizer, o final também às vezes é muito bom. The ending many times is really good. A Bíblia well. Vai dizer que o fim das coisas é melhor que o seu início. The Bible says that the end of things is much better than the beginning. Concluir um projeto. To conclude a project. Concluir uma faculdade. Conclude a university. Terminar as metas. To finish our terminar goals, o ano é muito bom. End a year. It is mas good. É no meio das coisas. But it's in the middle of things. É no meio que é o problema. It's in the middle that no the problem meio é que as starts. Provas são difíceis. It's in the middle that the proofs é ou não é? Are hard. The é no meio que é o problema. In the middle. Às vezes temos a tendência de desanimar. It is, we have the por isso que o profeta Habacuque ele vai dizer. This is why the prophet Habakkuk. Ele vai dizer em capítulo 3, in chapter 3, versículo 2. Aviva a tua obra. Aviva a tua obra. 3:2. 3:2. Oh Lord, I have heard your speech. Habacuque 3:2. 3:2. Oh Lord, I have revive, heard your revive speech. Revive your work. Okay. Oh Lord, revive your work in the midst of the years. Aviva a tua obra no meio dos anos. Oh Lord, revive your work in the midst. É no meio que a obra de Deus será avivada. It is in the midst. Sabe the qual é a maior obra do Senhor? You know what the greatest work is? Paulo vai falar em Efésios 2:10. Paul says in Ephesians
2:10, que a maior obra do Senhor, that the greatest work of the Lord, somos nós. It is us. Então aviva-nos, Senhor. So revive us, no Lord, meio da nossa prova. In the midst of our proof. Aviva a nossa vida. Revive us, Lord. O profeta Habacuque falou. The prophet Habakkuk, aviva. Revive. A sua obra. Your work. Você é a maior obra do Senhor. You are the greatest work. Eu peço nesse dia que Deus morning, venha avivar as nossas vidas nesta Lord manhã. E se você está no meio de uma luta, é nesse momento que Deus quer te avivar mais ainda. Para você atravessar essa luta so e chegar no outro lado. Side, Jesus queria que Pedro não conhecesse apenas o seu poder, meus irmãos. Jesus didn't just want Peter to know his power, mas que conhecesse a sua própria fraqueza. But recognize his own Deus weakness. Permite passarmos por provas. God allows us to go through proofs. Para nós conhecermos a nós mesmos, so that we know ourselves, a nossa falta de fé, our lack of faith. Outra vez Jesus já tinha passado por isso. Christ had gone through this once, com eles no barco, with them in the boat, quando Jesus estava dormindo, when Jesus was sleeping, no meio de uma tempestade, in the midst of a storm, e eles acordaram Jesus naquela tempestade, and they woke Jesus up in the midst of that storm, porque o barco estava afundando, because that boat was sinking, e Jesus lhes fez conhecer aquilo que eles careciam, and Jesus let them know what they lacked. Homens de pequena fé. Men of little faith. Então passamos por provas, so we go para nos conhecer como a gente falta fé, so that we know em nossas próprias vidas. The lack of faith that we have. Mas veja que Jesus vai até Pedro. But look, Jesus goes to Peter. E não é o barco que socorre Pedro, meus irmãos. Isn't the boat that rescues Peter. É a mão de Jesus que socorre Pedro. It is the hand of Jesus. Tem pessoas que acham que algumas coisas seguras desta vida, there are people that think that some secure things of this life, vão te socorrer. Will rescue you. É o dinheiro. It is the money. É quem sabe uma casa. Maybe a house. É quem sabe um documento. Maybe a document. É quem sabe um business. Maybe a business. Um casamento. A marriage. Tudo isso vai me socorrer. This will rescue. Isso é tudo bênção do Senhor, ou melhor, pode ser bênção do Senhor, mas não é isso que nos socorre. O que nos socorre de fato é a mão de Jesus te tirando de você afundar no oceano da vida. Não foi o barco que salvou Pedro, foi a mão de Jesus. E a mão de Jesus está estendida aqui nesta manhã para socorrer você. E ele está com a mão estendida. Basta você estender de volta a ele. E ele vai te salvar nesta manhã. Eu creio que é uma manhã de salvação. Você crê? Eu creio que Jesus vai salvar nesta manhã. Louvado seja o nome do Senhor. Blessed be the name e subindo of the Lord. Ambos para o barco, and going up both into the boat, acalmou o vento. The storm calmed down. Quando subiram no barco, when they went up into the boat, veja que a tempestade só foi acalmada. See that the storm was only calm quando subiram no barco. When they went up into the boat. Pode ser que Jesus estenda a mão para você. It may be that Jesus puts out, reaches out mas to a tempestade you, continua. But the storm continues. Mas ele vai ajudar a passar com você a tempestade. But he will help you to go through the storm. Em algum momento, in one moment, ela vai parar. It will stop. Mas pode ser que não seja imediatamente. But it might not be immediately. Yes. Mas o importante, meus irmãos, but it is important, é passar a tempestade segurando a mão de Jesus. Is to go through the storm, daí Jesus você passa hand, qualquer coisa. And then you can go through anything. E ele nos dá a mão. And he gives out para não afundarmos. So that we may not sink. Muitas vezes nós queremos uma solução para o nosso problema. Many times we want a solution to our problem. Senhor, manda uma solução para esse problema meu. Send a solution to our problem. Manda uma cura. Send a healing. Abra uma porta. Open up a door. Traga para a igreja. Bring to church. Nós queremos uma que Deus envie uma solução. We want God to send a solution. Mas mesmo, muitas vezes ele não envia uma solução. But many times he doesn't send a solution. Muito melhor que enviar uma solução. Much better than the solution. Ele decidir pessoalmente. He decides to come himself. Aleluia. Melhor solução ou a presença? The best solution or the presence? É melhor a presença. It is better for his presence. É como se ele estivesse dizendo. It is as if he was saying. Eu conheço a sua dor. I know your pain. Eu conheço a sua crise. I know your crisis. Eu poderia enviar uma solução rapidinho pro teu problema. I could send a solution to your mas problem. Mas eu quero te dar uma experiência maior. But I want to give you melhor. A greater experience. Much better. E eu vou mostrar para você
And I'm gonna show you que mais que uma solução, that more than a solution, você precisa de uma experiência com a minha presença. Is that you need an experience with my presence, que acessa seu ambiente de dor, that accesses your ambient of pain, de uma forma mais inusitada, in a, uma forma mais estranha possível. A weird way. Mas é assim que eu quero que você tenha essa experiência comigo. This is how I want you to have that experience. E Jesus está ensinando seus discípulos. And Jesus is teaching his disciples. O que está causando medo para você? What is causing the fear? E Deus in you? Está falando com a tua vida nesta manhã. And Jesus is saying o que, to you que está morning? Causando medo? What is causing fear na tua in vida? In your life? O mar? Is it the sea? Agitação das águas? Agitation of the waters? E Jesus falou para os seus discípulos. And Jesus said to his disciples. Deixa eu ensinar uma coisa. Let me teach you something. O que para você simboliza medo? What symbolizes for you fear? Para mim simboliza caminho. It symbolizes for me a way. O que para você simboliza medo? What symbolizes for you fear? Para mim simboliza caminho. It symbolizes for me a path. Jesus quer te ensinar nesta manhã, meus Jesus irmãos. Wants to teach you this morning, brothers o que você não controla? What you don't control. Ainda está debaixo dos pés de Jesus. Still under Christ's feet. O que você não controla control é caminho para Jesus andar is a walkway e chegar Jesus na to tua walk, vida. To go into your life. Então ele permite tudo isso so na tua vida. He allows you all these things in your para life que seja um caminho so that it is a path, para ele andar a walkway até você for him to para você experimentar a presença you, dele quantos podem louvar ao his Senhor. Presence. How many of you can praise God. Eu ainda caminho em seu ambiente de dor, Jesus está falando para algumas pessoas aqui. I walk in your ambience of pain. No seu ambiente de dor. Your ambient of pain. Em teu environment. Environment. Eu ainda faço desse cenário. I still do of this scenery. O meu cenário para agir na tua vida. My scenery to act in your life. O povo de Israel estava na frente do Mar Vermelho. The people of Israel were in front of the Red Sea. O que fazer? What to do? Medo. Fear. Temor. Fear. Moisés quis falar com Deus. Moses wanted to speak to God. E Deus está falando para ele. And God is saying to him. Não é momento de culto de oração agora, não. It's not a moment diga para o meu povo que marche. Tell my people to march. Começa a andar. Walk. Eu vou fazer caminho para vocês onde não tem caminho no e onde vocês estão temendo que vai te destruir. And where you fear it's na verdade, going to vai ser a maior experiência espiritual da vida de vocês. Eu quero te dizer nesta manhã, nessa luta que você está passando, pode ser through. A maior experiência espiritual que você tem it, até os dias de hoje. A mesma coisa acontece com Lázaro e suas irmãs. Lazarus and Lázaro and morre. Lazarus dies. As irmãs estão chorando. His sisters are crying. Jesus demora para chegar até lá. Christ takes forever to get there. Mas tem tudo uma razão para isso. But there's a motive, there's a reason. Quando ele chega lá, when he arrives, ele poderia mandar uma solução. He could have sent a solution. Mas ele quis ir pessoalmente. But he wanted to go personally. Porque ele queria se revelar a elas. He wanted to reveal como aquele que tem poder to sobre them, a morte. That the one that has power above death. Eles queriam Lázaro curado. They wanted Lazarus healed. Mas Jesus queria Lázaro ressuscitado. But Christ wanted Lazarus resurrected. Você quer milagre assim? You want a miracle like this? Mas Jesus quer se manifestar desse tamanho para você. But he wants to manifest himself in another way. Abra os seus olhos da fé nesta open manhã. Up your faithful eyes. Começa a ver Deus agindo nesse deserto que você está passando. Start seeing God acting in this wilderness. Comece a ter alegria nas provações que você está passando, meu irmão. Start to have joy in the midst of troubles. Tiago falou para nós termos alegria nas provações. James said for us to have a joy in porque in quando the midst você passa por provações, when you go through troubles, a sua fé é provada, your faith is tested, uma vez confirmada, once confirmed, ela produz perseverança, it produces perseverance, e a perseverança and perseverance tem ação completa has the complete action, para que nós sejamos perfeitos so that we may be perfect, e nada deficientes. And no deficiencies. Nesta manhã, in this morning, Deus está falando. God is saying, perguntando, asking, o que está te causando medo? What is acting, giving you fear? O que está te causando pânico? What is giving you panic? O que está te causando desespero? What's causing you to be desperate? Eu ainda ando no cenário da tua dor. I still walk in the scenery of your pain. E eu faço um caminho para chegar até a tua vida. And I make a way to get to your life. E o que eu mais desejo and the most that I desire é me revelar a você and to reveal myself to you e você me conhecer and for you to know me.
esses discípulos, these disciples, eles estavam conhecendo aquele Deus criador. They were knowing that creator God. Aquele, they knew. A não ser Deus, ninguém senão o criador. No one except for the creator poderia multiplicar, would be able to multiply, poucos pães e peixes, bread, small bread, para uma multidão. A little amount of bread. Ele é o criador de fato. He is the creator himself. Mas eles precisavam agora conhecer Jesus. But they had to know Jesus. Não apenas como criador, not only as the creator, que do nada faz tudo, that does everything from mas nothing, agora eles estavam conhecendo Jesus, but they were knowing Jesus como o governador, as the governor, que controla that controls as forças da natureza. The forces of nature. E se ele controla as forças da natureza, and if he controls the forces of nature, ele controla as circunstâncias da sua vida. He controls the circumstances of your life. Se ele anda sobre o mar, if he walks above water, ele é governador. He is governor. Se ele acalma a tempestade, if he calms down the storm, ele é governador. He is governor. Ele pode acalmar a tempestade na sua vida. He can calm the storm in your life. Em uma palavra, in one, with one word. Jesus ordenou. Jesus ordered. Ele intercedeu. He interceded. Ele viu. He saw. Ele se aproximou. He got close. Ele falou. He spoke. Ele estendeu a mão. He extended. E agora ele fica do lado deles. And now he's next to them. E é isso que ele quer fazer na minha e na tua vida nesta manhã. What he wants to do. Você crê assim? Do you believe this? Quero te convidar a ficar de pé neste momento. Louvado seja o nome do Senhor. Praise be to the name of the Lord.